canal, o Fernando está por aqui. Tão perto. 99? Não, não pode ser. Não pode ser. Tem que ver isto. Olá, mais um. Pois é, pessoal, chegámos aos 100 inscritos. Quero, nota mais séria, agradecer a todos vocês que têm visto os vídeos, têm partilhado os vídeos, têm deixado o like, têm subscrevido ou inscrito no canal. Quero-vos agradecer daqui, não é do Benfica, é do coração. É, tenho o Real Madrid vestido. Bem, Benfica. Quero-vos agradecer porque, dizer a vocês, nada disto era possível, claro, e é para vocês que fazem os vídeos, né? Gosto muito de fazer vídeos, gosto de ter pessoal, mas ninguém deixar likes, ninguém subscrever, obviamente a pessoa perde pica. Neste preciso momento estou a gravar este vídeo, temos 135 subscribers. Para quem não sabe, eu tive um canal antes chamado Tua Gaming 21, onde eu não falava inglês, onde fazia jogos em inglês e fazia cenas em inglês. E esse canal estava com 135 inscritos. O que foi sempre o método que eu tive para este canal era chegar aos 135 inscritos, pelo menos, né? Que era para chegar ao mesmo ponto que cheguei no canal em inglês. Conseguimos isso em pouco mais de um mês ou dois, um mês e meio para aí, conseguimos isso. E pá, é um feito para mim. Sei que 135 inscritos não é uma coisa do outro mundo, mas para mim era um objetivo, era o meu objetivo. Agora quero o objetivo de 250, depois quero o objetivo de 500, 1000, 2000 e quem sabe um dia 100 mil, ganhar aquele play button era um orgulho para mim. Mas isso são metas que se traçam mais tarde. Fiz este vídeo para fazer rir um bocadinho e para vos agradecer pelo apoio, pelo carinho que me têm mostrado, pelos comentários, por tudo que já vos disse. Espero que continuem no canal, esperem que continuem a ver os vídeos e mais do que tudo, não é só ver, é divertirem-se com os vídeos e gostarem dos vídeos, né? Não se esqueçam de deixar aquele like, pessoal. Inscrevam-se se ainda não o fizeram. E um grande abraço, pessoal.